cuidado do buraco aqui, ó. Cuidado do buraco aí, ó. Acho que eles botaram muito combustível. Muito combustível. Tu filmou? Eu filmei. Eu tinha aí. Ah, cara! Cadê a fogueira? Meu Deus! Tá lá em cima a fogueira. Vai, ainda bem que não tinha ninguém perto. As pessoas têm alguém na... Tinha muito combustível, bem. Ah, mamãe, que perigo, cara!